No dia 6 de agosto foi celebrado o Dia Estadual de Combate à Tuberculose. Nesta segunda-feira, a Comissão de Saúde da Alerj debateu a situação da doença no Rio de Janeiro e a aplicação da verba doada pela Assembleia Legislativa para a erradicação do problema. Ao longo de 5 anos, a Alerj deve destinar 246 milhões de reais de recursos próprios que serão aplicados em diferentes ações. Desse total, 19 milhões já foram definidos e aprovados para que os municípios invistam no apoio social aos pacientes, como transporte e alimentação. Outros 30 milhões serão utilizados na reforma do Instituto Estadual de Doenças do Tórax Ari Parreiras, o IETAP. Segundo o secretário estadual de Saúde, Alexandre Kiep, o Rio enfrenta 2 problemas importantes no combate à doença: a falta de leitos de UTI para pacientes graves de tuberculose e a dificuldade de acesso a leitos por adolescentes e pacientes com tuberculose multirresistente. Ele também afirmou que é necessário discutir a situação do Hospital Estadual Santa Maria, que é referência no tratamento da doença e está localizada em uma área com muitos problemas de segurança. Durante a audiência pública, os participantes também destacaram que a tuberculose é uma doença ligada à desigualdade social e às condições de moradia ou privação de liberdade. Eles também ressaltaram a importância da recomposição das equipes de saúde da família para garantir a prevenção e a continuidade do tratamento. A presidente da Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha, disse que a comissão vai visitar o Hospital Santa Maria, ameaçado de fechar, e que vai acompanhar a execução das verbas doadas pela Alerj. Lamentavelmente, o estado do Rio de Janeiro é o segundo estado em número de notificação, só perdendo para o estado do Amazonas. A Assembleia Legislativa vai repassar à Secretaria Estadual de Saúde uma verba de 246 milhões para investir na área da saúde pública e também na assistência social, uma vez que a tuberculose está diretamente ligada à pobreza e à desigualdade social. Outra ação da Comissão de Saúde será a visita ao Hospital Estadual Santa Maria, um dos responsáveis pelo atendimento, diagnóstico e tratamento dos portadores de tuberculose.